Kusu kera na muta, juro mina na wena. Hakuna mbano, imu entena. Olá, maputenses, Moçambique, é um prazer cantar para vocês novamente. Conto com todos vocês, eu serei o primeiro do festival, nesse grande festival do Zouk, minha primeira vez neste festival. Então conto com todos vocês, haverá muitas surpresas, não percam, canimamo.